dentro. Tu agora, olha a verdurinha deles, são bons. Quando este negócio branco é muito bom. É? Quando tem a gordurinha branca é muito boa. Uma maravilha, é um espetáculo. Quando eu era criança, a minha mãe deixava-me comer a broa de gato. Tem mais um ali, ó. Tem mais um ali. Aí eu passei no controle. Lá no começo da frente. Viu, Daiane?